Não, é, é gostar. Está ali. Olá! Olá, Olá. Marina! Seja muito bem-vinda! Tudo bem? Marina, tô... Tudo! Não, não é tu não, mano. Ligue Marina. a câmera, o microfone, por favor. Tira aqui. Marina. Vamos ligar a câmera. Olá! Tudo Oi! bem? Tudo. Tá com teu nome. Bom, amor? Como é que Tá você com está? teu nome. Peraí! Deixa Olá, assim. segundo ano, sejam todos bem-vindos. Mais uma aulinha do segundo ano. Olá, Gabriele! Seja bem-vinda, Gabriele! Oi, meu amor! Tudo bem? Sejam todos bem-vindos. Como vocês estão? Quem está Tudo fazendo as bem? tarefinhas? Tudo bem? Que coisa boa! Oh, coisa maravilhosa! Ian Caleb, Ian Caleb, tá fazendo as tarefinhas, meu amor? Tá dando certinho? Mais ou menos, porque eu Por quê? tava na minha avó sem fazer, aí Mas o eu tô fazendo. importante é colocar em dias, certo? Tá botando em dias, vai. Tô botando em dias. Muito bem, parabéns! Olá, Gabriela e Marina! Tudo Quem bem? está com os CDs em mãos? Quem pegou os CDs? Ainda Muito bem! Ih, Isso, muito bem, parabéns! Não, Gabriele! Meu amor, é o TD. Nós vamos trabalhar hoje com o nosso. Isso, muito bem. Uma semana vai ser o TD e a outra semana vai ser a correção do nosso livrinho, certo? Seja bem-vindo, João Vitor. Boa tarde. Ligue a câmera, meu amor, e o microfone. João Vitor. Ok? Olá, bem-vindo, boa tarde. Eu acabei tudo. Ian Caleb, muito feliz, viu? Ian Caleb, de rever você pela telinha. Seja bem-vindo. João Vitor, Isabelle, seja bem-vinda, Isabelle. Tudo bem, meu amor? Saudade de todos vocês. Hoje a tia está mais feliz porque está tendo mais alunos do segundo ano. Tem que ser assim, gente. A tia fica aqui esperando vocês meia hora antes, ok? Tá bom. E aí, pai? Tudo bem, Isabelle? Aí, João Vitor? Ok. Muito bem. Marina. Ei, professora, Marina. quando eu fui lá para Tá o se supermercado, eu escondendo? vi uma criança que eu pensei assim, não é o que eu estou pensando, pois era um colega do segundo ano e é da tarde ainda. Olha só. Lembra o nome do coleguinha? Ian. Eu não lembro, ainda Não não. lembra, né? Olha só, João Vitor, liga o teu microfone, amor. Tá desligado. Para você ouvir a tia. Pronto. Boa tarde, tchau. Oi. Oi, meu amor. Seja Oi, pode deixar. bem-vindo. Tia, é Oi. engraçado que toda vez que a gente entra, sempre o microfone tá ligado da tia. É, Da nossa. porque a tia já fica convidando, chamando vocês para ficar em parceria com a tia, que a tia tem, não quer ficar sozinha. Olha só.
Ok, segundo ano, vocês estão ouvindo a tia? Quem está ouvindo a tia direitinho, faz assim. Quem está ouvindo a tia? Ok, muito bem. Eu já estou muito feliz. E vamos chamar os coleguinhas para assistir. Assistir junto com a tia. Que coração mais lindo, Gabriele. Olha só. Vamos lá, mostra nos CDs. Aqui está o meu TD. Marina. Marina. Sim. Olha, muito bem. Olá, Marina. Olha só, gente. É, agora nós vamos dar continuidade à nossa correção, nosso TD, certo? Lembrando, nós temos 40 minutos, temos que aproveitar o máximo, certo? Para que a gente possa interagir nas nossas correções. Aí depois tem aquele tempinho que a gente pode brincar um pouquinho, conversar, certo? Certo. Vamos lá? Então, olha só. O nosso TD da nossa língua portuguesa, o que nós vamos estudar hoje e vamos fazer a nossa correção ao mesmo tempo. Nós vamos estudar palavras com S e dois S. Ok? E também no nosso TD, nós vamos estudar frases declarativas, afirmativas e declarativas negativas. Certo? Onde a tia já fez na nossa correçãozinha, no nosso slide, certo? Gabriele, liga o teu microfone, amor. Ok? A tia vai fazer a correção, algumas questões no quadro e algumas questões aqui com vocês. Olha só. A primeira questão, ela diz assim, vamos lá começar e prestar atenção, tá, segundo ano? Nós temos uma interpretação de um texto. Qual é o nome do texto? Muzum e Candela. Oi? Muzum e Candela. Muito bem. Quem quer fazer essa leitura? Quem quer ler? Não. Vamos lá, Ian Caleb, faz a leitura aí do texto, para te ouvir e os coleguinhas também. Olha só, segundo ano. O Ian Caleb vai fazer a leitura do texto e nós vamos fazer silêncio, certo? E através do texto nós vamos começar a responder. Vamos lá, Ian. Na casa de Larissa é a dois cachorros, Mussu e Candessa. Isso. Mussu é um lindo cão do... Um lindo cão dálmata. Tem os dentes bem afiados, mas ele não faz mal. As pessoas têm os dentes afiados. Pois é, muito doce. Ian, pronto. A tia vai dar a oportunidade para os outros também participarem da leitura. Vamos lá, Isabelle, continuando a leitura. Condessa. Condessa, a cachorrinha, fica toda assanhada quando o outro para ela. Pronto, não, parou, Isabelle. João Vitor, continua, amor. Mussu não gosta de osso. Ele deixa o outro no chão e sai em... disparada. Disparada. Ok?
Continua, Marina. Condessa. Lá embaixo, no último parágrafo. Pega o urso, corre para a sua casinha, fica lá bem sossegada. Sossegada. Roendo o seu osso. Sim, muito bem. Estão todos de parabéns. Gabriele, a tia vai perguntar a interpretação do texto, aí você vai responder, tá? Olha só, segundo ano, o nome do texto, qual é o nome do texto? Isso! Essa é a primeira questão, leia, agora responda de acordo com o texto. Qual o nome do texto? Eu quero todos participando. Mussum e Condessa, muito bem. Qual a autora do texto? Graça Pocket. Muito bem. Quantos cachorros há na casa de Larissa? Dois. Como se chama o nome dos cachorros da Larissa? Condessa. Muito bem. Muito bem, Gabriele. De novo, sabe, no Rio. A letrinha D. Quem fica toda assanhada quando joga o osso para ela? Condessa. Muito bem, Condessa. Olha, nós vamos para a nossa... Vamos fazer silêncio, tá, gente? A tia vai dar oportunidade para vocês conversarem também, um pouquinho. A nossa segunda questão diz assim: circule no texto todas as palavras com SS. Então, todas as palavras que contêm dois S, vocês vão circular no texto. Quem pode dizer o que encontrou? Quais as palavras que encontraram? Podem falar. Gabriele. Mussum e Condessa. Cachorrinho, assanhada, ossinho. Eu acho que só esse. Isabelle. Cachorrinho não, Isabelle. Cachorrinho, na verdade, eu errei. Certo. Muito bem. Isso, a tia ouviu, Isabelle. Ô, Gabriele. Olha só, vamos para a nossa terceira questão. Nosso CD. Ó, olha só, gente. A nossa terceira questão, nós vamos completar. Complete as palavras usando S ou dois S. Depois, preencha a cruzadinha. E essa cruzadinha? Essa cruzadinha, ela contém um S e dois S. E vocês observam que todas essas palavras da cruzadinha estão na terceira questão, completando com um S ou dois S. Vocês sentiram dificuldade de fazer a cruzadinha? Não, né? Mais ou menos. Mas as palavras todas estão aqui, ó. Todas as palavras da cruzadinha estão aqui, tá, gente? É só vocês observarem o desenho e começarem a completar. Aqui, nós vamos fazer assim. Não existe dois S no início de palavras, no início de frases. Vamos completar com a tia aqui no quadro, a terceira questão. Aqui eu tenho assim, ó. Quem tá vendo? A terceira questão, eu tenho a palavrinha osso. Osso, eu completo com um S ou dois S? Dois S. Muito bem, dois S. Sorvete, um S ou dois? Um S. Sorvete. Ó. Pêssego.
Um S ou dois S? Dois. Muito bem. Dois. Sedex. Um S ou dois? Um S. Muito bem. Passas. Um S ou dois? Dois. Muito bem. Dois S. Alfinete. Um S ou dois S? Um S. Muito bem, gente. Não, depois tu faz isso, faz esse aqui. Pessoa, um S ou dois S? Dois. Dois. Bem. Muita coisa. Vanessa, um S ou dois S? Dois. Olha só, segundo ano. Vanessa é nome de pessoas e é um V maiúsculo, certo? Dois, ó, Vanessa, dois S. Vassoura. Um é. Olha só. Dois. Soura. Dois. Dois S, muito bem. Dois. Serrote. Dois. Serrote. Um S. Um S. Serrote é um S. Não existe no início de palavras, no início de frase, começando com dois S, não. Apenas com um, tá? Olha só. Massa. Um S ou dois? Dois. Dois S. Muito bem, Sol. Um S? Um. Isabelle, você tá vendo a tia, Isabelle? Ligue a câmera, Isabelle. A minha tá ligada. Isabelle, amor. Aqui, travessa, um S ou dois? Dois, muito bem. Travessa. Sabia. Acompanhe. Um ou dois? Vamos lá, Jovinho. Sabiá. Travesseiro. Um S ou dois? Dois. Dois, muito bem. Suco. Suco. Carrossel. Carrossel. Dois. Dois. Muito bem, segundo ano. Salada. Muito bem. Travessão. Dois. Sapato. Um S ou dois? Muito bem, um S. Pássaro. Dois. Sino. Muito bem. Cássio. E nós temos a palavrinha sopa. Sopa. Muito bem, olha só. Nós estudamos e corrigimos o nosso TD palavras com um S ou dois S, certo? Temos uma cruzadinha que nós vamos, vocês vão fazer com calma, certo? Senão não vai dar tempo. Essas palavras que vocês disseram para a tia é da cruzadinha, tá? Vamos para a nossa quarta questão? A quarta questão, ela diz assim: transforme as frases declarativas afirmativas em frases declarativas negativas. Olha só, segundo ano. O que, tia, o que é frase declarativa afirmativa? É uma frase onde eu afirmo que está certo,
que está correto. A Marina estuda. Essa frase é afirmativa, declarativa ou afirmativa negativa? Afirmativa. Não, ela é afirmativa, declarativa. Eu estou afirmando que a Marina estuda. O João Pedro não estuda. Eu estou negando ou estou afirmando? Negando. Negando. São exemplos, tá, gente? A tia está dando exemplo. Eu sei que o João Vitor estuda muito. Né, João Vitor? Olha só. Frase declarativa afirmativa é quando eu afirmo que a frase está correta. Frase afirmativas. Negativa. Declarativas negativas. É quando eu nego. O Ian Caleb não veio hoje. Esse não, eu estou negando. Então, ela torna uma frase declarativa negativa, ok? Negativa. Isso. Agora, nós vamos para o nosso TD, que a tia quis explicar primeiro, antes de nós fazermos aqui no quadro. A letrinha A, quem está vendo aqui a quarta questão da letrinha A? Estão vendo aqui? Ok? Vocês estão vendo aqui? A gente vai subir só um pouquinho para dar certo aqui. Para pegar essa questão toda. Isso. Sete questões. Aqui. Aí, ok? Eu tenho assim, ó. Transforme as frases declarativas afirmativas em frases declarativas negativas. As frases já estão declarativas afirmativas. O que é que eu vou fazer? Eu vou fazer transformar a frase em negativa. Olha só. A letrinha A. Pedro pulou na lagoa. Como é que fica a frase negativa? Não pulou na lagoa. Ele não pulou na lagoa. Ele não pulou na lagoa. Pedro não pulou na lagoa. Pedro não pulou na lagoa. Muito bem. Olha só, vamos escrever, tá? Pedro não pulou. Pedro na lagoa. Na lagoa. Ana pulou. Essa frase, Pedro pulou na lagoa, é uma frase declarativa afirmativa. Eu estou afirmando. Agora eu estou negando. Estou transformando a frase em negativa. Pedro não pulou na lagoa. Eu estou negando, ok? A letrinha B. Ana foi ao cinema. Como é que essa frase fica negativa? Ana não foi pro cinema. Oi? A Ana não foi pro cinema. Muito bem. Ana, olha só. O A maiúsculo, segundo ano, Ana é o nome de pessoas. Olha só. Ana não foi ao cinema. Ao cinema. Maria. Ela não. Ok, gente. Ok? A letrinha C diz assim, a frase está declarativa, afirmativa. Eu quero transformar em negativa. Eu gosto de sorvete. Como é que fica negativa? Eu não gosto de chocolate, tia. Ele não gosta de chocolate. Eu gosto de sorvete. Como é que fica? É sorvete não, tia, chocolate. Hein, gente? Ele tá dizendo. Ele não gosta de sorvete. Não, ele não gosta de chocolate. Gente, a letrinha C tem assim, ó. Eu gosto de chocolate. Ele não gosta de chocolate. Muito bem, Isabelle. Olha só, Gabriele. Desculpa, Gabriele. Ian Caleb, Marina, João Vitor, vamos participar, tá, gente? Que é importante.
Eu não gosto de chocolate. Isso. Menos gosto de chocolate. A tia está muito feliz porque está vendo que o segundo ano está interagindo, está acompanhando, está aprendendo. Isso é muito bacana, tá, gente? Continue assim. A letrinha D diz assim. Eu quero ouvir agora, o Gabriele, do João Vitor. A frase está declarativa, afirmativa. Eu quero transformar a frase em declarativa, negativa. Aqui diz assim, João Vitor. Mariana deixou o óculos em casa. Como é que fica negativa? Mariana não deixou o óculos em casa. Muito bem, Marina. Como é que fica essa frase, Marina? Mariana não gosta. Não, aqui, ó. Leia aqui, ó. Mariana. Mariana não gosta. Não deixou em casa. Vamos repetir a frase, Marina. Como é, Marina? Mariana não deixou em casa. Não deixou. Mariana não deixou o óculos em casa. Muito bem, parabéns, Marina. Vamos no chat. Olha, gente, é importante, na hora da correção, vocês não fiquem só escrevendo, não. Preste atenção à explicação, tá? Depois vocês fazem. Pela explicação, vocês conseguem fazer as demais, ok? Mariana deixou já tá bom. Em casa. Gravando, né? Ok? Tá dando pra ver, gente? Sim. A tia vai apagar essa terceira questão pra fazer a última questão aqui com vocês, tá? Qual é a última? Oi, meu amor. Nada não, tchau, eu te amo. Pô, tá vendo? Tá vendo, Gabriel? Homem. Ok? Ok. É a outra mulherzinha. Posso fazer a quinta questão? Pode. Ok, Gabriel e Marina? Sim. Posso fazer a quinta questão? Sim. Olha só, gente, dá para vocês verem aqui, ó, a quinta questão. Ok? Não sei aqui. Aqui, ó. A quinta. Então, olha só. A quinta questão, vamos ver o que a questão está nos pedindo. O que aqui está falando? Observe o desenho. Olha todos para o desenho. Observe o desenho e forme frases sobre ele. Ô tia, eu fiz a minha frase. Tudo bem, eu também vou fazer a minha frase, tá, gente? Eu vou ouvir a de vocês e também vou fazer a minha. A letrinha A diz assim, frases declarativa afirmativa. Pelo desenho que vocês estão vendo, vocês vão criar uma frase declarativa afirmativa e também vai criar uma frase declarativa negativa, ok? É, deixa eu ver aqui. João Vitor, qual foi a sua frase? Afirmativa? Declarativa afirmativa? Eu vou ouvir de todos. Olha. Vamos começar pelo João Vitor. João Vitor? Não é você. João Vitor? O castelo é grande. Oi, João Vitor. O castelo é grande. E negativa, como é que fica? Bonito. Negativa. João Vitor, a tia vai perguntar para todos. Ah, ok. Eu acredito que todos fizeram sua frase. Não é.
As crianças não atravessam o lago. Muito bem. Gabriele, qual foi a sua frase, Gabriele? Afirmativa? O palhaço. O castelo. O castelo não é bonito. Olha só, Gabriele. Gabriele, qual é a tua frase negativa? Ô, palhaço. Que palhaço? Que palhaço, Gabriele. Gente, vocês têm que, tirar a frase, tem que ser através da imagem, da gravura. O castelo não é bonito. Não é bonito. Muito bem, parabéns. Marina, você levantou a mão, Marina. A sua frase, Marina. Vamos ouvir a Marina. Oi, Isabel. A rainha. Ah. É linda. E o castelo é muito... Muito só bem. O nome da rainha, fala. Ok. A rainha é linda, fala. Ian Caleb, qual a sua frase? O castelo do rei é bonito. E negativa? O castelo do rei não é bonito. Muito bem. Isabel, e a sua frase, Isabel? O menino caiu na lagoa. E negativa? O menino não caiu na lagoa. Muito bem. Olha, gente, a tia pediu para fazerem frases declarativas afirmativas e frases declarativas negativas através da gravura, da imagem. Vocês vão observar e vão criar a frase, tá? Olha só, a frase da tia. Tia, qual foi a sua frase? O rei convidou todos para uma festa no castelo. Eu estou afirmando que o rei convidou todos para o castelo, para a festa no castelo. E negativa? O rei não convidou todos para uma festa no castelo. Só ele convidou ele mesmo. Isso. Olha só. Então, já que todos já fizeram, vocês estão de parabéns. Todos estão de parabéns. A tia está muito feliz. Porque está vendo que vocês estão acompanhando, estão interagindo, estão fazendo tudo direitinho. E tem que ser assim, tá? Ian Caleb, muito feliz em rever você, tá? Tinha sentido falta de você e dos demais, né? Mas logo, logo eles vão também aparecer aqui na telinha. E vocês também podem saudar os colegas, tá? Dizer, oi, Marina, oi, Ian Caleb, oi, Gabriele, oi, Isabelle. E assim vocês também podem conversar com os colegas. Olha só, hoje nós concluímos o nosso TD de português. Amanhã nós vamos concluir o nosso TD de... Direito. Direito! Amanhã é TD de quê? Matemática. Vai ser que horas? 2 horas. Eu quero todos aqui, tá? 2 horas da tarde. Amanhã, no mesmo horário, a tia vai estar aguardando vocês. Onde a tia vai explicar, tirar todas as dúvidas de vocês, tá? Uhum. Os livrinhos de vocês, vocês têm que fazer as tarefinhas, tá, gente? Pra ficar tudo em dias, tudo bacana. Quem tá conseguindo fazer pelas aulas que a tia tá dando? As aulas online, as atividades. Só a Isabelle? Ian tá conseguindo? O Ian tá, né? Porque viajou, não foi pra casa da vovó? Isso, aí teve um pouquinho de atraso, mas o importante é colocar em dias, tá, gente? Marina,
Tá acompanhando direitinho, Marina, a tarefinha? Muito bem, parabéns, Marina, tá? Gabriele, também? Posso falar uma coisa? Pode falar. Me desculpa falar palhaço, porque minha língua não entendeu direito. Não se preocupe não, meu amor, nós estamos aqui para errar e acertar, não tem problema não, tá? A tia que não estava entendendo pela imagem, que era um rei, um castelo, viu? Não se preocupe não, meu amor, tá tranquilo, tá? Tá bem, me desculpe com minha língua não entende não. Entende? Então, só temos agora 4 minutinhos, tá? Tá bem. Vamos amanhã, gente, entrar no mesmo horário, bem direitinho, para que a gente possa ter mais tempo, tá? E... lembrando que quem não entrou no início, vai estar disponível na agenda do segundo ano. Pede a mamãe e o papai para ir lá e vocês verem essa aula ao vivo, tá? Fica sempre disponível. Você, Ian Caleb, tem aula disponível, meu amor, tá? As aulas anteriores na agenda do segundo ano, ok? A agenda do segundo ano da manhã é a mesma agenda do segundo ano da tarde, não muda nada. A mesma programação, as mesmas disciplinas, certo? O que a tia faz? A tia faz um coração no segundo ano da manhã? Faz um coração também no segundo ano da tarde, é assim vai. Ok? Meus amores, estamos quase encerrando. A tia vai encerrando. Como é, Isabelle? Assim, ó. Eu sei. Olha só. Só temos 2 minutinhos. É isso, gente. Primeiro, aproveitamos para estudar. Depois, a gente conversa um pouquinho. Tá vendo? Como dá certinho o tempo? Eu tô com muita saudade, tá? Vamos encerrar. Eu também. Tchau, tia. Tchau, meus amores. Cadê meu coração? Cadê, Marina? O coração da tia. Caleb. Tô dando o coração. Muita saudade de vocês, tá, gente? Até amanhã, tá. Se Deus quiser, tá? Tchau! Tchau!